Depois corta. Tá gravando, depois corta. Dá, sei lá, dá um jeito. Não, tem um negócio mesmo que corte. Tem um negócio. Você vai no pedacinho, você tira dali e põe dali pra lá. Ah, então já era. E aí, o que nós vamos falar? Alguma coisa? Vamos falar o nosso nome? Deixa eu tirar meu brilho. Vou tirar minha maquiagem. Da testa. É. Deixa eu ver se vai que, né? Se eu não falo um monte. Imagina, tá gravando, tá gravando. Hã? Eu deixei. Tá. Eu deixei no último. Quem começa? O que nós vamos falar? Não, o que nós vamos falar primeiro? Você quer desligar lá pra não ver? Não, vai. Só você falar logo. Ah, então nós vamos falar o nosso nome. A gente vai falar que a gente é 87 FM aqui de Bauru. Credo. Não é mais a última. Desligar isso daqui, né? Tá deixando voz do Brasil. É a voz do Brasil. Fica chato, né? É. Fica ruim o vídeo, estraga tudo. Tá vendo a hora ali? E. Mas você convida, outra voz do Brasil? Você convida pro Noite 87, eu convido pro Hits, lembra da pastelada. Mas não fala que é hoje, né? Fala que é todo dia o horário, né? Isso, porque aí o vídeo pode ficar. Sexta. A gente fala da pastelada. É, beleza. A gente fala da pastelada. As horas. Não, onde ele tá? Não, onde ele tá? Híbrido. Tá. Agora tem que esperar parar de tocar, né? Já parou. Então, não, a gente pode até falar que o programa vai ter daqui. Não faz daqui um pouco, não, né? Porque aí o vídeo fica lá e até a pastelada ele pode. Fica até. Vamos começar, vai. Boa noite, ou e aí, beleza? E aí, beleza? É, vou começar, eu deixo. Eu começo. Não bate aí não, não vai cair lá.